Fala malucos, tudo na paz? Bem-vindos ao canal Play High e hoje mais um vídeo de GTA Online, quinta-feira de atualização semanal. E essa quinta-feira aí a gente está recebendo carros novos. Nós temos aí carros que foram removidos do jogo. Eu vi pelo menos uns 9 que a gente consegue obter essa semana, tá bom? Então fica de olho que esse vídeo aqui é bem importante. Além disso, eu quero fazer para vocês uma pergunta aqui sobre o canal e eu também quero marcar a live com vocês, beleza? Então vamos lá, ganhamos crédito, o pódio do cassino é o Tropos e vamos ver o resto que a gente tem essa semana. Começando na Luxury Autos, nós temos 2 veículos novos, a Cavalgade na esquerda, que a gente vai customizar nesse vídeo, e o FR36. Aqui no Simeon, todos os 5 veículos já foram removidos das lojas, então se você quiser algum deles, pode ser o momento de vocês comprarem. Esse aqui é o Warren, tá certo? Essa daqui é a moto, qual que é essa? É a Bane, né? Vamos dar uma olhada. Wolf's Bane, tá bom? Também foi removida. Aqui nós temos o Zion conversível. Você pode encontrar na rua, mas não é mais possível de comprar. Aqui nós temos o Coquette, o Blackfin. Carro bem legal, gosto bastante. Também foi removido. E aqui, pra quem tava me perguntando, lembro que teve um comentário. Esse aqui é o Enos Cognoscete, versão blindada. Tá? Nenhum desses veículos mais é possível comprar, então pense com carinho se você quer algum deles. Aqui no evento de Los Santos, vocês vão ver que é só carro removido. Para começar, esse do guincho, que é o Paragon, galera. Paragon R. Eu gosto bastante desse carro, você precisa ficar entre os 2 melhores 3 dias consecutivos. Cara, eu acho esse carro bonito, não nessa customização que tá aqui atrás, né? Acho ele bonito, ele anda bem, ele é presença, dá para ir em encontro. Cara, gosto muito dele. E aqui também nós temos outros 3 carros removidos, então se você quiser esses carros é bom você pensar com carinho. Nós temos o Loctus, tá certo? Aqui nós temos o Nero, veículo aí que tinha inscrito que tava perguntando, tá? Foi removido, então agora a chance de comprar também acho muito bonito. E aqui nós temos o Jester, né? O Jester, aquele primeiro do jogo, que é baseado no Honda NSX. Essa semana no Ferro Velho nós temos o Pegace Toreiro, o VAP de Dominator ASP e o Jinca Canjo, que é o Honda Civic. Também no Ferro Velho nós temos duplo XP e dinheiro para os serviços do guincho. Outro serviço que está pagando dobrado são os zonas de salto no modo adversário, todos eles, tá bom? E claro que agora o momento que muitos estavam esperando, que é a customização do veículo novo que está chegando hoje. Mas antes, galera, 3 anúncios importantes, tá? Então muita atenção. Primeiro, a live. Live do Xbox, que a gente ia fazer no fim do ano passado. Vocês pediram pra fazer esse ano. Vamos marcar pra dia 17, quinta-feira, à noite, tá? Assim todos podem trabalhar, estudar, ir na academia. E aí depois a gente faz a livezinha. Como a maior parte das pessoas aqui do canal é do PC, eu peço a convocação de todos que são do Xbox pra colar nessa live, pra gente poder fazer um conteúdo bem legal. Tá bom? Segundo anúncio importante, nós fizemos o canal Play High lá na Twitch, tá? Por enquanto a gente tá fazendo umas lives teste, mas eu já vou deixar o link aqui embaixo. A ideia é a gente poder trazer outros conteúdos sem ser GTA e o próprio GTA, né, de uma maneira mais descontraída lá na Twitch, tá? Então quem puder já segue, porque se eu não me engano a gente precisa de 20, 30 seguidores pra liberar algumas opções, tá bom? Então se você já puder seguir, e a gente tá meio que abrindo live agora pra teste meio que todo dia, tá? Mas igual falei, por enquanto é mais pra teste, depois a gente marca um dia fixo. E terceira coisa, galera, tô deixando uma imagem aqui. É, exatamente, uma camiseta, tá? Então eu gostaria de saber de vocês, se vocês puderem deixar aqui no comentário. Se a Play High tivesse alguns modelos de camiseta, vocês teriam interesse em obter, tá? Então se você puder deixar aí, eu agradeço. Claro que quem é membro vai ter uma outra surpresa com essas camisetas aí, que a gente vai fazer pra área de membros, tá certo? Mas de uma maneira geral, eu gostaria da opinião de vocês. E claro que agora a gente vai customizar esse veículo de hoje, que é o Cavalgade XL. Esse é o 3º Cavalgade do jogo, tá bom, pessoal? E claro, assim como todos os outros, ele é baseado no Cadillac Escalade. Tá chegando na data de hoje pra compra, né? Se o pessoal que faz glitch já tava com ele, custa R$1.665.000. Eu falaria que é caro, tá? Mas, né, se uma minivan custa 1 milhão e 600, a SUV aqui 1 milhão e 665, não sei não, né? Como vocês podem ver aqui na imagem, ela tem uns outros detalhes, como logo, lateral, coisa que não vem no veículo depois que você compra, né?
Vai entender, Rockstar. Bora tunar. Eu acho que uma altura dessa você já deixou o like, né? Mas se não deixou, já sabe, né? Vamos lá então, pessoal. Vamos dar uma olhada aqui nas estampas. Faixas pretas, brancas, dupla. Não é minha ideia colocar estampa nesse carro, né? Esse carro aqui é um carro bem de luxo, tá bom? É, vamos então começar, tá certo? Vamos ver se tem um bom nível de customização. Paralamas. Legal, ó, dá pra deixar estufado. Já não vou fazer. Freios de corrida. Para-choque. Vamos dar uma olhada aqui. O que, que a gente tem? Nossa. Esse farolzinho. Aqui tudo LED e do nada um farolzinho de neblina michuruca. Deixa eu ver aqui antes aqui atrás, galera. O que, que a gente tem? Esse aqui com difusor. Carbono. Não, vamos fazer o seguinte. Vamos colocar esse aqui, tá? O GT primária. E agora a gente volta aqui pra frente. E eu vou colocar... Vou colocar esse aqui, carbono. É, vou colocar esse aqui. Eu não gostei da... Eu acho que não combina aquele outro lá, não. Beleza? Vamos lá, então. Motor esse é o nível 4. Esse veículo na vida real é... Tem um V8 Supercharger, pessoal. Nossa senhora. Meu pai. Eu vou nesse aqui, ó. Duplo cromado, tá certo? É, paralamas dianteiras. Não, deixa assim. Grade do radiador. Essa aqui é a grade original do Escalade mesmo. Vamos ver o que a gente tem aqui. Legal essa. Por enquanto eu vou deixar original, tá? Capô, vamos dar uma olhada. É que eu não sei que cor que a gente vai pintar. Acho que eu vou colocar essas saidinhas aqui. Será que fica ruim? Acho que eu vou colocar. Vamos lá. É, luzes. Eu normalmente coloco luz branca, mas esse carro aqui tem um farol diferenciado, né? Acho que eu vou colocar o xenon. E às vezes até cabe uma luz colorida, né? Vamos ver. Estampa já vimos. Retrovisores. Vou colocar cromado, dependendo. Vamos primeiro escolher a cor, né? Placa vamos já colocar da Play High aqui. Beleza? Pintura depois a gente... Pintura é duas cores, né? Beleza. Acessório de teto. Ah, legal. Vamos ver todos aqui. É, eu vou colocar acho que esses estribos. Só preciso ver se vai ser cromado ou não por conta do resto, né? Da cor do retrovisor. Vamos ver aqui. A saia. Tá certo. Não, estribo não vai ser. Esse aqui é um veículo meio, entre aspas, esportivo. Eu vou ter que colocar essa esportiva de plástico. Não tem carbono, né? Pô, colocamos carbono na frente. Acho que tinha carbono atrás. Na saia não tem. Aí a Rockstar é osso. Primária, secundária. Plástico, carbono. Vou colocar a secundária aqui, né? Acredito que a secundária seria toda essa parte de cima que está em preto. Suspensão, eita porra, mano. Mas aí a cambagem fica malandraça, hein. Malandraça. Meu Deus. É, vamos primeiro escolher as rodas. Eu acho que é melhor pra saber o quanto que a gente vai baixar. Transmissão sim, turbo sim. Rodas, janela. Acho que um carro desse precisa colocar o filme escuro, tá? Essa é a minha opinião. Beleza, então bora escolher a cor aqui que vai ser osso. Vamos de vermelho pôr do sol, galera. Sem perolado, sem nada. Original, tá bom? Tanto primária quanto secundária, beleza? Vamos voltar aqui no que ficou faltando. Retrovisores. Pessoal, ela toda preta é linda, tá? Eu acho que mais pra frente eu vou trazer uma customização dela toda preta, um pouco mais agressiva, e aí com os detalhes cromados, tá? Então, retrovisor cromado, bagageiro cromado, eu acho que vai ficar muito legal com umas rodonas bem cromadas. Essa daqui, como esse vermelho pôr do sol que é um pouco mais agressivo, acho que a gente pode colocar carbono, tá? A gente já colocou carbono na frente mesmo. E aqui no teto, galera, cadê? Acessórios de teto? A mesma coisa, tá? Vamos ver o rack mais esportivo. Que eu acho que é esse daqui, tá? E vamos deixar esse. Mas
Né? Igual eu falei, quando ela for toda preta com os detalhes cromados, colocar um cromadinho aqui vai ficar legal, hein? Agora vamos para as rodas e depois a gente acerta a altura. Vamos de tempestade de gelo. Fica aqui no modelo pista, tá? Antes de ver se a cor tá certinha, vamos ver o quanto que a gente vai baixar. Eu não me importo com a altura, o problema é essa cambagem ficar negativa nesse tipo de carro, né? Isso aqui é uma SUV. É osso. Rockstar é foda, cara. Tá me irritando mesmo a cambagem, cara. Isso aqui não é um JDM. Eu vou colocar suspensão de rua, tá, pessoal? Só pra não ficar tão deitada assim a roda. Vamos só ver aqui. Deixar preto mesmo, né? Ou não? Vamos deixar preto, mais agressivo, beleza? Eu quero só ver aqui, pintura, cor primária, perolado. Acho que eu vou jogar um vermelho, viu? Pra dar aquela chamada. Beleza? Vermelho Torino. E é isso aí. Bora ver então como é que ficou lá fora. É isso aí, galera. Assim ficou o nosso Cavalgate, nosso Escalade. Bonito ele é, hein? Com certeza. Deixa eu mostrar aqui para vocês, pessoal, né? Eu havia comentado que esse carro originalmente vem aí com motor V8 Supercharger e aqui no jogo eles colocaram, né? O V8 Supercharger, cara. Muito legal, tá? Só tem um pequeno probleminha nisso. Vou mostrar para vocês. O som. Não é de V8, cara, nem de Supercharger. Porra, quando a gente fica feliz com a Rockstar, ela dá uma dessa. Olha isso, cara. Parece o som do motor do Futo. Porra, aí é foda, hein, cara. Aí é foda. Mas tudo bem, vamos falar do resto do carro, né? Primeiro, então, a gente sempre começa falando do som. Então aqui vocês já viram o som, né? O som meio bosta, né? Ah, é o som do mesmo, desse carro aqui de trás, ó. Ele tem o pipoquinho no escape, tá? Não é o pipoco, aquele seco, mas tudo bem, é uma SUV. A gente não espera que seja o pipoco de um esportivo, tá? Só o som do motor mesmo, que é meio meh. Aqui, galera, é visual muito bonita. Eu achei muito bonita, tá? Esse conjunto ótico aqui, bem legal, tá? Não gostei das estampas, mas tudo bem, coisa minha. O interior tá ok, diferente do Jubilee, né? Que era aquele interior podre. Então esse aqui tem o teto solar, né? O banco de trás, a textura é inexistente. Mas tudo bem, aqui na frente pelo menos tem os fiozinhos que deve puxar ou a cor primária ou secundária. Aqui a gente tem um painel com uma tela, né? Menos mal. Aqui na frente esse negócio amarelo aqui é igual do Bison, né? Bravado Bison. É uma das picapes mais podre, né? De 2013, mas tudo bem. Assim, erros e acertos, né? De performance, galera, é meio cansada, viu? É meio cansado. Esse carro aqui, vamos ver, categoria caminhonete, assim como as outras SUVs, não disputa com a Taurus, né? Que é a Urus, a Lamborghini Urus. Eu nem sei se ela anda mais que as outras Cavalgate, tá? Ah, nossa senhora, meu Deus! E pesada, tá? Eles conseguiram passar a impressão que o carro é muito pesado. O carro na vida real é muito pesado mesmo, tá? 2 toneladas e lá vai pedrada, quase 3. Mas como o motor é muito forte da vida real, o carro acaba andando bem. Esse aqui é só pesado mesmo, tá? Só pesado, tem que tomar muito. Ó, viu? Já se perde. Uma puxada para cada lado já se perdeu. Galera, aquela pergunta, vale ou não a pena ter esse carro na garagem? E, cara, eu achei muito bonito, tá? O carro é muito bonito. Eu vou fazer mais para frente uma outra customização. Como falei para vocês, uma cor escura remetendo a luxo, então vou colocar o retrovisor cromado, vou colocar o bagageiro em cima cromado, vou colocar umas rodas full cromadas, tá? Então isso é uma certeza que eu irei fazer até para saber. Pode ser aqui no canal, pode ser offline, mas eu quero ver como é que ela fica modelo luxo, tá? Então eu acho assim que é legal ter esse carro na garagem em relação às outras SUVs, mas eu tô com o pé no fundo, tá? Só para vocês saberem.
Olha aí, viu? Não anda. Só que 1 milhão e 600, né? Oh, beleza. Se você gosta da beleza, pode ser, né? Mas, cara, achei meio cansado. Mas é muito bonita, tá? Eu acho que é a SUV, uma das SUVs mais bonitas do jogo. Isso aí eu já adianto pra vocês. Mas é só isso, é só pela beleza. Se você acha que vale 1 milhão e 600, manda ver. Não é o veículo mais caro da DLC, tá? Agora, se você puder esperar uma promoção, né, é sempre válido. Tá certo, galera? O vídeo de hoje fica por aqui, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de seguir o canal da Twitch, por favor. Live dia 17. E não esqueça de deixar nos comentários sobre as camisetas. Beleza, galera? Valeu e até o próximo vídeo.